Cola comigo, Killer Pelão, filho. Estamos hoje aqui para trazer mais aquele vídeo pesado para vocês. Hoje é dia de trazer mais aquele react maladeza. E dessa vez aí, o react do Banzai, que leva o nome de Um Quarto, tá ligado? Produção do Matt Invoker. Bora ver como é que tá esse trabalho aí que chegou para nós na íntegra. Eu sempre peço vocês para fortalecer também o meu corre desde o começo do vídeo. Clica no primeiro link na descrição, dá o seu like cabuloso, a sua visualização e o seu comentário pesado falando que veio por mim. Isso me ajuda muito, fortalece demais mesmo meu trampo. Então, quem puder tá me ajudando, só clicar no primeiro link na descrição aí. Já vai estar salvando, segundo link, meu contato para divulgação, se você quiser fazer react também, história, divulgar com a gente, chama no e-mail. Bora ver como é que tá o trampo. Vamos ver como é que tá o trampo dos menon. Chegou pra nós, naquele night pontos. Bora ver como é que tá o bagulho. Aquele jeito, vem com nós. Carai, vai visão diferente. Caralho, vai visão monstra, hein? Caralho, vai visora monstro, hein, mano. Olha o que eu vou fazer. Dinheiro nós vai ganhar. Jura, vou fazer render. No banco eu vou ganhar. Flosão diferenciado, hein, mano. E esse clipe também. Cola comigo, eu te levo pro espaço. Fica comigo no resto do quarto. Você deita na cama, eu te boto de mim. Caralho, que fora, que clipão, mano. Essa vibezona me lembra o Japa, mano. Eu te dou um quarto. Sendo pra um quarto. Eu te levo pro espaço. Caralho, curti muito, hein? Mina pode vir comigo. Eu não vivo na mentira. Porque daí pouco amigo. Isso é a minha sina. Você quer aprender comigo? Vem que aqui o Banzai ensina. Eu vou mudar sua. Moleque é monstro, caralho. Criou um bagulho foda. Do que todos no asfalto. Sabão do filete, desperta minha fome e agora te jantar eu vou. Ajeita de fé, drag na cintura e me. Caralho, que foda, mano. Mesmo assim, ainda não importa se você me pede um quarto. Que isso, pesado, mano. Eu te dou um quarto. Sendo pra um quarto. Eu te levo pro espaço. Caralho, curti muito esse flow, diferenciado. Menor é brabo. Caralho, brabo, é isso. Pode crer. Vamos comentar pra vocês o que a gente achou do som do Banzai. Um quarto, cola comigo. Mano, dá pra ver que o moleque faz um trampo diferenciado, hein, velho. Na moral mesmo, realmente me impressionado aí com esse som, tá ligado? Essa vibe me lembrou um pouco aí as ideias do Japa, tá ligado? Que é aquele flow mais que entra na sua mente, tá ligado? Meio que você fica viajando assim. A música, ela tem uma imersão muito grande, tá ligado? Tanto por parte da produção aí, que no caso aqui foi do Matt Invoker, que é uma produção musical bem tipo astral mesmo, você meio que se envolve no beat, juntamente com o flow do artista Banzai, que me chamou muita atenção e realmente fez com que você se imergisse na parada, tá ligado? E mano, que som foda, que vibe monstra mesmo. E, mano, realmente o som ficou muito foda, realmente gostei bastante. Parabéns aí também pela produção visual, foi algo que me chamou bastante atenção aí. Produção visual muito bem feita. Aí é a produção visual pela Zix Visuals, tá ligado? E mano, que trampo foda. Que bagulho diferenciado, tá ligado? Vamos fortalecer o corre dos meninos que ficou muito brabo. Clica no primeiro link na descrição. Dá um like cabuloso, dá sua visualização monstro. Já deixa o seu comentário pesado também falando que veio por mim. Isso me ajuda muito, fortalece demais mesmo meu corre. Então clica no primeiro link na descrição que vai estar ajudando e fortalecendo muito. Demorou? Já clica lá e já deixa seu like, demorou? Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já tá ligado. Já se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber as notificações de quando eu soltar aquele vídeo novo. Não deixe de me seguir nas redes sociais. O primeiro link aqui na descrição é meu contato pra divulgação.
se você quiser fazer react, stories e coisa do tipo, chama a gente lá no e-mail marcos@contato@gmail.com e siga no link do meu canal de vlogs, demorou? Então é nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.